Então, galera, aí mais uma luta aí do torneio Rueiro no modo Ômega. Dessa vez, essa luta aqui é na semifinal do Correia contra o GT Inferno. E vamos que vamos, né? Bom, vamos ver aqui quem que pegou quem, né? Correia pegou o Blanca, o GT pegou o Bison. Nossa senhora, o Correia já chegou na bolinha sinistrosa ali. Essa skin do Bison vermelho e preto ficou bem massa. Nossa, acertou o cross do Correia, velho. 1-0 pro Correia. Nossa, passou uma merda de um carro aqui. Espero que não tenha saído isso no vídeo. Um carro de tipo ambulância, sei lá. Nossa, acertou no barro esse X do Correia. Uia, uia. Nossa! Nossa, boa, acertou a bolinha X. Nossa, acertou um cross ali na hora do pulo do GT. Ele conseguiu acertar na cagada, velho. Tá boa, acertou, preveu ali bem. Correu. Essa skin aí do Dan aí, no Blanca é muito foda. A roupa do Dan. Nossa, boa. Emendou bonito. Caraca, velho. Nossa, tirou um chutinho fraco ali o GT. Nossa, acertou a cagada voadora e a rasteira, né? A clássica. Mas tá aí, galera. Então, 3-0 pro Correia. Correia aí tá na final. O GT aí foi eliminado, mas o GT ele foi eliminado na semifinal. Então aí o GT, digamos que ele vai disputar a luta do terceiro lugar, né? Pois é, não deu, não deu. Pô, errei duas vezes o outro ali, foi as duas vezes que eu fiz o outro, saiu o teleporte, daí já abriu as pernas. Não, mas o Correia também, nossa, você tava acertando as bolinhas cagadas, que puta que pariu, velho. Ele previu uma bolinha na hora quando você foi pular que te matou, acho que foi no segundo round. Aqui, ó, iniciar a voz por aqui. Não, o bicho é bom, ele tem vários, tipo, o choque X dele dá mais uns hits, tem Sim. uns golpes que deixa o cara no ar pra levar mais porrada. Sim, velho. Mas o mérito foi dele, né? Tem cara de visão que joga melhor e quebra qualquer um. Não, é verdade. GG pra ele, BJ pra ele. Agora o que resta é enfrentar lá o Nick Lockett. É, tipo, a luta dele ainda não aconteceu, né? Do Nick contra o Mohamed, né? Então, tipo, quem perder lá, aí você vai lutar contra o cara que perdeu lá na disputa pelo terceiro e quarto lugar lá. É, mas o Mohamed é osso. É, o Mohamed é muito visto também. Eu, sem desmerecer o Correia, né? Eu voto no Mohamed pra vitorioso aí do campeonato aí. É, o dele é chato, ele não faz muito combo, mas ele dá bastante dano. Sim, sim. É um candidato muito bom, velho. Correia e Mohamed. O Nick também, se o Nick, sei lá, ele dá uma cagada de ganhar do Mohamed também. Ah, pode ser. Sei lá, né, velho? No Ômega, tudo pode acontecer nessa porra. Pois é. Tipo, mas tá bom, foi melhor do que o primeiro campeonato, que eu morri na primeira fase lá. Ah, mas eu também, pô. Lá eu, tipo, lá era na sorte pura. Eu saí com o Fuerte, né? Campeonato na sorte eu saí. Eu fui o primeiro, fui eliminado logo de início. Saí com o Fuerte e joguei ainda contra o Fábio ainda. De Honda, é Honda ainda.
Mano, os dois campeonatos tu começou só com os oponentes malditos. Você vê, é a macumba foda, né? Só digo que o Nishikin que se cuide. Nishikin? O que é Nishikin? Será É, que é deve ser um uma... Nishlock, eu acho. Ah, deve Nishlock, ser. sei lá. Só isso mesmo. Então, galera, bom, infelizmente aí, 3x0 pro Correia, né? Mas assim, velho, Ah, essa luta eu já sabia que ia ser uma que pena. luta foda, tá ligado? Porque o Correia e o GT, os dois jogam bem fazendo cross também, né, velho? Então, assim. Enfim, né, velho? Então, até a próxima luta. Valeu, falouzinha, nuis. Falou, uou, uou.